Feito. Tá. Bora lá. Então, aqui. Eu tinha começado já a fazer a correção. Espera aí, pessoal. Vamos lá. Meu. Tá. Vamos lá. Apresentação. Eu tinha começado a corrigir, tá? Já. Então, ali, ó. Já tem a correção. Comecei a fazer com o Nicolas e com a Duda. A correção da primeira, tá? Ó. Ali. Represente o quadrado de um número. X ao quadrado represente a raiz quadrada de um número. Raiz quadrada de X. Né? Aliás, raiz quadrada de um número A, aqui é A, ó. Deixa eu ver uma coisa. Eu botei X. Tá, mas tanto faz, né? Na verdade, pode ser X, pode ser A, porque é só uma variável. Mas vamos botar um A ali. Tá bem. Deixa eu só ajeitar aqui. Professora, agora é a folhinha do quê? Essa é a folhinha de operações com monômios e polinômios. Tá bom. Tá? Aí eu tô corrigindo os exercícios lá. Então, ali diz assim, ó, represente simbolicamente o quadrado de um número a ao quadrado. A raiz quadrada de um número positivo x. Então, raiz quadrada ali do x. O dobro de número y, 2 y. D, o cubo de um número b. Cubo do número b. E, a terça parte do número 3. Aliás, do T. Então, terça parte, T dividido por 3. F, a quarta parte de um número C. C dividido por 4. Tá? Aí, diz assim, número 2. Se um livro de matemática custa X reais e um livro de ciências custa Y reais, qual a expressão algébrica que representa a quantidade que vou gastar para comprar os dois livros, ou seja, x mais y igual a tantos reais, né? Eu não sei quantos são. Adição. Oi? Oi? Eu botei x e Eu y. falei adição. Adição. Isso, adição. Quem é que botou o Dx quê? mais y igual. Eu botei x e y. Então, será a gente faria adição. Adição, isso, peraí que tem mais gente querendo entrar, só. Coloquei x mais y, ou seja, adição. Isso aí, tá? Feito? Bora lá. Número 3. Em uma caixa, 30 canetas esferográficas. Se eu comprar X dessas caixas mais 7 canetas avulsas, a expressão algébrica que representa essa quantidade de canetas que vou comprar é. Então, o total é 30 da caixa, mas eu comprei x mais 7 das 30. Então, o que aconteceu? Eu fiz x igual a 30 menos 7, eu comprei 23. Certo? Ou alguém fez diferente? Fizeram diferente? Não? Professora, eu fiz 30 menos x mais 7. Tá, 30 menos x mais 7, tá? Mas e quantas canetas tu vai comprar então? Com Eu essa não fiz conta. o resultado, senhor. Eu só Não coloquei ali fez? adição e subtração. Ah, entendi. É que na verdade, tem que saber quantas canetas tu vai comprar, né? Essa é a Ah, questão. tá, senhor. Então eu entendi errado. Eu achei que era que nem a última. Não, não entendeu Não errado. entendi Tu o resultado. montou, só montou um pouquinho diferente. Tá? Bora lá. Número 4. Número 4 diz assim: escreva uma expressão algébrica que permita calcular o perímetro de cada figura. Muito bem. Ali vocês têm, então, um desenho bem bonitinho, né? Deixa eu ver se tem aqui. Eu acho que eu não tenho aqui um hexágono. Tenho um hexágono. Ali. Deixa eu ver se eu consigo um hexágono aqui. Ó, que bonitinho. E um outro hexágono do lado aqui. Deixa eu ver se eu consigo desenhar um hexágono.
Eu não consegui desenhar ele do lado, mas vamos ver. Aqui. Tá quase. Aí. Ai, que bonito! A professora tá ficando boa nesse negócio de internet, hein? Vamos combinar. Vamos lá. Então, olha só. Ali no desenho, então, a gente tem na número 4, tá? Tô fazendo, vou arriscar, fazer um risco aqui. Na número 4. Vocês têm aí X, vocês têm Y, Y aqui de novo, Y, X, Y, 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 tá? Então, o que, que eu tenho que fazer aqui? Escreva a expressão algébrica que permita calcular o perímetro. Quantos X eu tenho? Eu tenho 2X, ou seja, o meu perímetro. Perímetro é soma dos lados, né? Então, assim, soma. Soma dos lados é o perímetro. Seria 8Y mais 2X, 2X. 8Y mais X. Perfeito. 8Y mais 2X. Certo? Perfeitinho. É isso aí. Tá? Vamos tentar desenhar o outro ninho. Vamos ver. Tá. Aí agora aqui a gente tem um outro. Vamos ver aqui. Pequenininho assim, compridinho. Tá, beleza. Ficou mais ou menos. Bom, ali a gente tem na segunda, a gente tem X aqui. A gente tem X aqui. Deixa eu tirar de lá. A gente tem X aqui, a gente tem Y, né? A gente tem Y aqui também, a gente tem X, a gente tem Y, X e X. Muito bem. De novo, qual seria o perímetro? Quantos X eu tenho? 4. Isso, eu tenho 4 X. Só tem um detalhe. Olha ali, ó. O meu desenho aparece só um Y aqui, mas certamente esse aqui é Y também. Vocês concordam? Porque é do mesmo tamanho do outro, ó. Tá? Então, quantos Y eu tenho? Por eu ainda não consegui diferenciar quem que é X, quem que é Y, porque é muito parecido. Oi? Eu não consegui diferenciar ainda quem que é X e quem que é Y, porque estão tudo parecido. Ah, tá. Deixa eu ver se eu consigo mudar a cor aqui. Eu vou fazer os X's. Peraí. Vamos voltar. Tu pode só diminuir. Deixa. Tá, aqui é X, aqui é X, aqui é X, aqui é X, tá? Aí agora eu vou mudar de cor, vamos fazer de, sei lá, azul, tá? Então agora aqui, aqui é Y, Y, Y. Opa, fazer linda. Opa! Tá? Aqui também vai ser Y. Então, o que acontece? Eu vou ter 1, 2, 3, 4 Y. Mais quantos X? 4.
Quatro x's. Perfeito. Três. Vocês conseguiram enxergar? 3y mais 4x? 3y não, porque olha só, tem aquele ladinho ali que não tem um y, mas que é do lado do y, que tem um y. Olha ali, ó. Aqui, ó. Tá vendo aqui? Ó. Se esse aqui vale y, esse aqui também vale y, ó. Então, muito cuidado com isso. Assim, tipo, vou colocar o y, a gente tem que adivinhar aqui do y. Como? Então, tipo, tu pode colocar, não colocar o y e vai valer como y. Sim, porque na verdade é o mesmo tamanho, né? É o mesmo tamanho, então tem que considerar ele, tá? Tá, bora lá. As B, tá? Não vou fazer tudo de novo o desenho aqui, porque senão a gente vai ficar só desenhando a aula inteira, tá? Deixa eu botar um novo. Oi? Só escreve assim na ordemzinha que tá, que é fácil. Perfeito. Vou fazer um novo aqui. Bora lá. Então, olha lá. A B, né, no caso ali, vocês têm... Ah, eu fiz a C primeiro antes da B, né? Mas tudo bem. Então, a gente tem ali 50, vai ser um lado. Vai ser 50, cadê? Tá aqui. 50 mais o quê? Mais A. Mais A. Mais 10. Mais quantos Cs? 4 Cs. Então, a minha conta vai ser 50 mais 2 As, mais 10 mais 4 C, ou seja, 60 mais 2 A mais 4 C. Feito? Beleza, então. Escreva a expressão algébrica que representa cada uma das seguintes condições. O triplo de um número somado com X. Então, vamos lá, número 5, aqui. O triplo de um número Y, ou seja, peraí que eu botei X. O triplo de um número Y somado com X. É isso aí, é isso que ele quer. Virando a página lá, vocês têm a diferença do quadrado de um número, então essa foi a A, agora a B. A diferença de um quadrado entre o quadrado de um número e o dobro do quadrado do número A, então o A ao quadrado, menos quem? O dobro do B. É isso que a gente queria escrever. C. O quádruplo de um número T, o quádruplo de T, aumentado da metade de um número M, aumentado da metade de M. É isso aí. C. A diferença entre o produto de um número X pelo Y e o quadrado de um número A. Bom, então, a diferença é menos. Muito bem. A diferença entre o produto de X pelo Y. Então, X vezes Y. Então, a diferença... Oi? Você botou 2C. Ah, é, desculpa. D. Tá. Então, a diferença entre o produto de um número X pelo Y e o quadrado de um número A. Então, o quadrado de um número A. Então, X vezes Y menos A ao quadrado. Muito bem. Número 6. Número 6, está pedindo ali... Número 6 pede, dada a expressão literal, porque de literal, de letras... X ao quadrado mais XY mais Y ao quadrado deu valor numérico quando? X igual a 5 e Y igual a menos 3. Então, o que eu tenho que fazer aqui? Eu tenho que substituir esses valores, né? E fazer a conta, simples assim. Então, X ao quadrado, ou seja, vai ser 5 ao quadrado, né? Mais quem? Mais XY. Quem é o X? O X é 5. Então, vamos lá, 5 vezes quem? Vezes o menos 3, mais o menos 3 ao quadrado. Isso que a gente tem que fazer. Então, x ao quadrado, 5 ao quadrado, xy, 5 vezes 3, e o outro 3 ao quadrado. Ficou um 3 com meio esquisito, vamos ajeitar aqui. Tá bom. Então, ó,
25 menos 15 mais 9. Quanto dá? 19? 16? 16? 25 menos 15 dá 10. Concorda? Eu fiz 16 aqui na minha conta. Olha só, 25. Mais. Menos. 0,10. Por que 0,10? Quanto é 3 vezes 5? 3 vezes 5 é 15, senhor. Isso, então, vai ser 25 menos 15 mais 9, que é 19. Então, você vai fazer aqui tudo bem. 7. Quanto... Oh, ah, não, 7 antes da 7, não. Antes da 7 tem a B. Tá, B. B, X é menos 0,8 e Y menos 0,2. Então, vamos lá. X vai ser menos 0,8 ao quadrado. Mais quem? Mais o X, que é menos 0,8. Vezes quem? Vezes o menos 0,2. Mais quem? Mais o y quadrado, mais menos 0,2 ao quadrado. E aí? Quanto é menos 0,8 ao quadrado? Hein, bonito? Não, que você tá falando disso? Será que nós seis ali já acabou? Era só que eu não. Hã? Era 7? Eu tô na 6 ainda, 6B. Nem sabia que tinha 6B. Oi? Nem sabia que tinha 6B. Dá uma olhadinha pro lado ali. Deixa eu ver, peraí. Achou? Nossa, era ali, tipo... Dada, espaço literal, tá, esse aí que a gente fez. Aí tem ali o resultado delas, que é a letra A, X igual a 5, E, Y igual a menos 3. Isso. Então, e o outro resultado, X, depois é 7. Sim, tu fez a conta? Sim. Como é que... Quanto deu essa conta aí? É a conta que a gente acabou de fazer. Tá, mas eu quero saber o resultado, amore. Sim, deu 19, você acabou de fazer. A primeira e a outra. É 0,84, né? 0,8 vezes 0,8. Quanto dá? 0,8 vezes 0,8. Dá 0,64, certo? Olha aqui, vamos lá. Isso aqui vai ficar mais 0,64. Isso. Menos. Menos com menos aqui vai dar mais. Então, 0,8. Com vezes 0,2. Então, 0,8 vezes 0,2. Isso aqui dá 0,16. Mais, agora aqui, 0,2 vezes 0,2. 0,2 vezes 0,2 dá quanto? 0,04. Então, vamos lá, vou botar aqui 0,04. Tô entendendo o que eu tô fazendo ou não? É uma coisa. Conta decimal, não. Isso, ótimo, perfeito. É isso aí, isso aí. Então, agora vamos lá. Vai ficar 0,64 mais 0,16 mais 0,04. Concordam que dá 0,84? Sim. Senhora, antes era tri-crack nessas continhas. Oi? Antes era tri-crack nessas continhas. É a Sofia que tá falando? Não. Alia? Não. Gabi? É que eu não enxergo vocês quando eu estou fazendo a apresentação, por isso. Tá. Bora lá. Mas tu vai voltar a ser craque, não te preocupa. Fica tranquilaça, é assim mesmo. Tô mais, senhora. Eu adorava fazer essas continhas. Eu fazia ela, tipo, eu pedia pra mim.
Faz umas contas aqui. Aí eu ficava fazendo assim em casa. Vai fazendo. Mas eu quero saber se vocês estão conseguindo. Tipo, deixa eu sair um pouco aqui. Deixa eu ver aqui a carinha de vocês. Vocês estão fazendo? Qual é que é? Só faz o sinal que sim, com o dedo, que não. Muito bem, muito obrigado, Raul. O único... Éder, fechou. Estão conseguindo aí, Gabi, Duda, ótimo. Tá, Nicolas, perfeito. Ó, Miguel. Que deu o João, não aparece mais, hein, Joãozinho? Por que tu não me dá mais oi? Ai, Sofia, que linda. Ah, hein, Joãozinho, tu não vai cantar mais pra mim. Oi, meu bonito. Tu não vai cantar mais pra mim? Nossa, que vergonha. Vergonha? Tá bom. Então tá, estão conseguindo fazer, é isso, né? Tá, beleza, bora lá. Vamos lá, voltar pro nosso... Pois. Tá, vou botar um arquivo novo aqui, vamos limpar isso aqui. Muito bem, muito bem. O nome do aplicativo é Autodesk. Ih, peraí, deixa eu apagar. Auto, Alto. Tá. Desk. Não, não é AU, é AU. Auto? Auto, auto. Ah, de automóvel. É Desk, DESK, tá? espaço SKE, SKE, T, T de tatu? T de tatu, Ok. T de cavalo, Tá. H, De hora. isso, e-book de livro. BOOK. B-O-O-K. Jesus amado! Tá, isso é o que faz. Esse é o programinha que tu me falou que faz o desenho melhor, é isso? Isso, essa mágica. Ai, show! Vou Acho baixar! que tu pode pesquisar ele aí, Flora. Tu tem aquele coisinho de janelinha? Coisinha de janelinha. O que quer dizer isso? É tipo um botãozinho de janelinha. Não sei se eu Lá tenho. Devo ter, no né? cantão da tela, Su. Ah, peraí, peraí, Gabi. Nós vamos fazer aula de informática depois. Tá bom. Senão, senão eu não consigo terminar a aula, tá? Mas eu acho super Né. ótimo. Não, eu quero conversar contigo sobre isso, tá? Depois eu vou. A gente fica no fim da aula pra gente trocar. Eu te dou meu WhatsApp, alguma coisa. Bom, tu tem meu WhatsApp aí no grupo, né? Pra gente ver isso aí, tá? Tá bom. Bonitos, bora lá. Estamos lá na 7. Vamos para a 7. Quando x é 2, determine o valor das expressões. Então, barbadinha ali, né? 7 é o quê? É só substituir por 2 e fazer a conta. Então, 2 igual a 2 menos 8. 2 sobre menos 6, barbadinha, menos 1 terço. Fechado? B, 2 vezes 2, sobre quem? Sobre 2 ao quadrado, mais 4. 2 vezes 2, 4. 4 mais 4, 4, 8, 1 meio. Fechou? C, 2 ao quadrado, menos 1, parará, 3 vezes 2. Mais 9 igual 4 menos 1. 2 vezes 3, 6. 6 mais 9, 3 sobre 15, que é a mesma coisa que 1 quinto. Fechou? Respondo? Professora, pode repetir só as respostas, porque minha internet tá meio ruim, ficou meio travando. Aí agora eu não entendi nada. Resposta da A, menos 1 terço. Resposta da 2, 1 meio. E resposta, aliás, da A, né? A, 1 menos 1 terço. B, 1 meio. C, 1 quinto. Certo? Certo. Dá Beleza, sete? 8. Esse é da 7. Agora é da 8, tá? 8. A temperatura de uma estufa em graus centígrados é regulada em função do tempo T.
Pela expressão menos t ao quadrado sobre 2 mais 4t mais 10, quanto t igual a 6, qual a temperatura atingida pela estufa? Na verdade, tranquilo, tá? É só substituir o 6 pelo t ali. Então, menos, muito cuidado que esse menos está fora, tá? 6 ao quadrado sobre 2 mais 4t. 4 vezes 6 mais 10. Então, vai ficar menos 36, porque esse... Opa! Peraí. Menos 36, porque esse menos é de fora, né? Então, vai ficar menos 36. Ai, Jesus! O que que tá riscando aqui? Não sei. 36. Como é que foi essa conta, Sora? Tipo, eu fiz a resposta que eu não coloquei. Resposta final, você coloquei como é que se formula a conta. Tá, mas aí, tipo, agora como é que a gente conta menos 6 por 2, não, 6 ao quadrado por 2, mais 4t, mais 10. Isso, tu vai botar agora a primeira coisa que tu faz, quando a gente tem multiplicação ou soma, faz multiplicação. Quando a gente tem potência, a gente faz potência primeiro ainda, tá? Então, a primeira coisa que eu vou fazer ali é fazer a potência do 6, 6 ao quadrado, tá? Certo? Só que eu já tenho um menos lá fora, então esse menos, ele vai ficar aqui, esse menos, ó, ele continua ali, 6 ao quadrado, 36, sobre 2, mais 6 vezes 4, 24, mais 10. Tá? Agora eu posso dividir esse 36 por 2, vai dar o quê? Dá menos de 18 mais 24 mais 10. 24 mais 10, 34. Mais 4, menos 18. Que dá quanto? 52. Hã? 52. 52? O primeiro. Negativo. Dá 52, então. Gente, eu tô devendo 18. Eu devo 18 e tenho 32 para pagar. 16, é? Isso. Perfeito. Lista 2, vocês têm aí lista 2. Determine a expressão. Perímetro. Perímetro é soma. Então, eu posso apagar, pegar uma nova página branca? Respondam, por favor. Pode, senhora, já tirei o print aqui, eu só copio essa expressão. Thanks. Bora lá. Lista 2. Determine a expressão simplificada que representa o perímetro. Perímetro, soma de todos os lados. Então, vamos lá, eu vou somar tudo ali. Então, estamos na lista 2, só para vocês se acharem ali, lista 2, exercício 1. Vamos lá, então, vou fazer os lados, tá? Bom, coisas que vocês têm que, a gente tem que ver ali, ó. Eu tenho x mais 1, eu tenho 3x mais 2, eu tenho... x, eu tenho x mais 2, eu tenho mais 2x mais 2, eu tenho mais 2x mais 2, e quanto vale aquele pedaço? Eu vou desenhar agora aqui, ó, aqui embaixo do meu bonito aqui, ó. Vou desenhar ele bem mal desenhado aqui, só para a gente ver, tá? Mas quanto vale esse pedaço aqui? Alguém chuta? Não sei. Ele não é igual de cima? Ele não é igual de cima? É. Não, não é, Sora, porque tem até uma... Tipo, aí é reto, lá tem partes em separatória. Tá, mas olha só. Deixa eu ver uma coisa. Eu queria poder fazer um desenho igual aquele lá. Deixa eu ver se eu consigo. Vou tentar, tá? Não sei se eu vou conseguir.
Não ficou igual, tá? Não ficou bem, bem igual. Mas o que eu quero dizer é o seguinte, ó, esse pedaço lá daquela figura que vocês têm, como eu não tenho uma figura igual àquela, mas nós vamos fazer o seguinte. Esse pedaço aqui, ó, de cima da figura de vocês, vocês têm um pedaço que vai até mais ou menos aqui, assim. Aí vale 3x mais 2, certo? Aí vocês têm isso aqui, esse degrau. E aí vocês têm um pedacinho aqui que vale x mais 2. Isso aqui, ó, esse pedaço aqui, ele é igual para embaixo também. Ó. Entendi. Entendeu? Então, se em cima vale 3x mais 2 e do lado vale x mais 2, embaixo também vale tudo aquilo 3x ali. mais 2 e depois x mais 2. Isso, então, esse aqui, Entendi. 3x mais 2, e esse pedacinho aqui também vale x mais 2. Ou seja, eu tenho que acrescentar na minha conta aqui, mais ainda quem? Mais 3x mais 2, mais x mais 2. Tá? Eu não sei se ficou muito claro, porque meu desenho não é exatamente igual ao que está na folha. Mas. Tá, então o que acontece? Quantos x's eu vou ter, na verdade? Eu vou ter 1 mais 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 3, 13, 13 mais 1, 14, isso? Eu vou ter 14x mais 1 mais 2, 3. 3 mais 2, 5. 5, 6, 7. 8, 9. 10, 11. 12, 13. 13. É isso? Fecha? Deixa eu fazer na mão aqui, na minha conta aqui. 2, 4, 5. Ah, e mais um X que tá ali, né? Então, vamos ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14x, fechou? Não, não é 13x, sorry, porque aqui, ó, na folhinha tem x mais 1 lá no canto, tá, só conto o x, né? Então, x mais 3x dá 4x, 3. mais o 3x de cima vai dar 7x, mais o do lado vai dar 8x, o de baixo vai dar 9x, depois 10, 11, 12, 13, sorry. Eu não sei onde tem Mas esse tem o 13. X do lado ali, ó. Ah, verdade, esqueci de contar ele. Tá, tem o do Tá, ladinho só ali. contando com o número e tudo mais. Isso. E os Não, tá. números vão ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Tá? Fechou? Ficou claro ou não Fechou, muito? agora. Ficou bem claro, senhor. Obrigado. Ótimo. Que bom, queridos. Fico feliz. Tá? Vamos lá, arquivo novo, vou botar um novo aqui, tá? Bora lá. Efetue a multiplicação. Aqui que aquele negócio que eu digo que eu não gosto muito, que vocês chamam de chuveirinho, mas que tudo bem, que os professores falam, né? Eu não gosto muito, mas tudo bem. Porque na verdade tem nome a criatura, é uma operação distributiva, tá? Então vamos lá. Chuveirinho? Oi? Nunca ouvi falar. Chuveirinho? É, chuveirinho. Não conseguiram falar? Não. É, Ai, que bom. Ótimo. Então vocês vão pensar só em operação distributiva, tá? Ótimo, excelente. Sara, a Não gente tem quer um problema. chuveirinho. Hã? Chuveirinho. A gente quer um chuveirinho. Não, uso chuveirinho, pelo amor de Deus. Eu detesto chuveirinho. Eu achei que vocês tinham Chuveirinho! aprendido. Eu acho horrível. Chuveirinho! É, ó, viu? Ela foi falar, viu, né? Fui falar, tô ralada. Muito Foi bem. falar, sorry. É, É olha só, operação então, distributiva. operação distributiva, isso mesmo. Então, o que eu vou fazer, ó, o 2 com o x ao quadrado, o O 2 com dois com 5x, cinco. o 2 com 6, tá?
o 3 com x ao quadrado, o 3 com 2x e o 3 com o menos 1. Certo? Vamos ver quanto... Professora, essa ideia eu não tinha feito lá. Eu não tinha feito a folhinha porque eu não tinha entendido como é que se fazia, tá bom? Então agora eu vou fazer junto contigo. Faz junto comigo, isso aí. Tá? Então vamos lá. Aqui vai ficar, 2x vezes x ao quadrado, vai ficar 2x na quanto? Na 2? 3, né, velho? Por que 3? Porque um aqui dessa potência com mais um desse, certo? Tá? Não precisa, não precisa. Tá? Vamos lá. Desculpem, meu filho veio com meu celular e eu disse não precisava. 2x vezes menos 5x menos 10x na 2. Agora, mais 2x vezes 6, 12x. Agora menos. 3x vezes x ao quadrado, 3x na 3. Muito cuidado que esse sinal negativo, ó, vai acompanhar toda essa galerinha aqui, ó. Ó, então, o menos vai ficar menos 3x, 3, vai ficar menos 6x, 2, e vai ficar mais o quê? Mais 3x. Certo? Certo. Oba, muito obrigada. Isso aí, bora responder. Ai, deixa eu colorir um pouco. Aqui. Não, vou botar mais colorido. Peraí, vou fazer de roxo. Aí agora eu tô animado, gostei. Vamos lá, olha aqui. Roxo, esse aqui, agora com esse, tá? Então, vai ficar 3x3 com menos 2, 2x3 menos 3x3 menos 1x3. Agora a família do x2, vamos lá. Menos 10x2 com menos 6x2, eu vou ter menos 16x2. Certo? Certo, senhor. Ótimo. Agora aqui vamos fazer de rosinha. 12x com 3x vai ficar quanto? Mais 15x. Feito? Uhum. Muito bem, meus bonitos, então. Eu acho que agora vocês conseguem fazer as outras, e aí eu só queria corrigir na próxima aula. Semana que vem é férias, é? É isso? Só que não, senhora. Como assim? Professora, a gente vai continuar com esse trabalho. É, pois então. Não é férias isso. Pois então. Também tô achando que não é, não. Voltando agora antigamente. Vocês vão poder acordar tarde, essa é a vantagem, né? Deixa eu sair mas, daqui. Mas também a gente tem que acordar cedo para fazer alguns trabalhos também, né? Ah, meu Deus. Como vocês reclamam? Deixa eu parar a apresentação aqui. É minha senhora. Oh. É como vocês falam, vocês reclamam. Olha só, meus queridos. É, eu vou tentar, então, fazer um trabalho bem leve, tá? Para que vocês não fiquem muito tristes, porque vocês devem estar com muitos trabalhos. Tá bom? Tá boada, senhora. Obrigada, senhora. Tá boada. Obrigada por ter sido a gente, senhora. Tá boada até o Rio, hein? Não, até o 140. Tá, meus bonitos, olha só, realmente, eu fico assim, porque é férias mesmo, né? É férias, mas a gente tá nessa questão da pandemia, então por isso que a gente precisa mandar trabalhos para vocês, tá? Não fiquem tristes com a gente, tá bem? Meus bonitos, fiquem com Deus. Essa semana a gente se vê de novo, não? Não? Acho que não. Tá bom. A gente não se vê, então. Fiquem bem. Aí a gente vai passar uma semana, mais ou menos, sem se ver. Mas se quiserem me ver, vão lá no Face, vão lá no Instagram, vão lá que vocês vão me ver de qualquer jeito, tá? Desejo
um bom descanso, um bom recesso, tá? Que vocês não fiquem tão cansados, durmam um pouquinho e a gente vai se falando, tá bom? Um beijinho para vocês, fiquem com Deus, que eu vou Tá iniciar outra bom, aula. beijo. Beijo, senhora. Tchau. Tchau. Senhora, para de gravar que eu aproveito esses minutinhos. Ah. O aplicativo lá. Ah, tá, mas peraí.